Desce duro. Tô baitando. Passa fora? Tem smoke agora. Vamos, vamos. Não tem smoke. Lá vamos. Na mira mesmo, bora. Choque, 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 atrás da caixinha ali. Deu uma caminhada. Caminhada atrás da caixa. Vou matar ele. Pode ir, pode ir. Travado. Na caixa agora. Bora? Então toma. Obrigado. Tá vendo, galera? Comunicação é tudo.